Onde é que você encontra as melhores marcas? Onde é que você encontra a melhor forma de pagamento? Onde é que você merece dormir muito bem, Marcelo? Com certeza na Vila Flex, e hoje estamos aqui na loja da Vila Resende, lugar de fácil acesso, fácil estacionamento. Você que mora na região da Vila, Nova Piracicaba, Santa Rosa, Algodoal, Monumento, estamos aqui para melhor atendê-lo com o melhor preço de Piracicaba. Não precisa ir para o centro, pode vir para cá, Matheus. Agora eu vou falar para você, você falou que tem melhor preço e tudo mais, mas vamos falar dos colchões. Então, vamos falar de preço. Colchão de casal de espuma a partir de R$299 é só na Vila Flex Colchões. Chegou a hora de você trocar aquele seu colchão de casal e olha esse colchão que sensacional, tem mais um pra você. Colchão Ortobon, densidade 28, com tecido bordado, antiácaro, antialérgico, por apenas R$499, é muito barato. Gente, você tem que trocar imediatamente. Chegou, para de dormir mal, você não vai mais dormir mal, você vai dormir muito bem aqui na Vila Flex Colchões. E olha só esse outro colchão, que maravilhoso, gente. Conjunto de colchão e box de molas ensacada, tecido com fibras, com tratamento antiácaro, antialérgico, fantástico o conjunto, ele custa R$1.290, está na promoção por apenas R$999, só na Vila Flex Colchões. Olha, aqui você vai encontrar diversas marcas, modelos, tamanhos, gente, olha, uma variedade por completo, é aqui na Vila Flex Colchões que você vai encontrar, e tem 3 endereços para melhor lhe atender. Marcelo, conta pra gente. Estamos aqui na Vila Resende, na Avenida Manuel Conceição, número 814, próximo da Joaquim Pneus, do lado do Shop Germânia, aqui perto da Sodier Doces, lugar facinho, chega aqui, não tem correria, você vai fazer um excelente negócio. Na Armando Salles de Oliveira, 288, próximo do Clube de Campo, e lá no Piracicamirim, Avenida Dois Córregos, 437, do lado do Banco Itaú. Olha, para de dormir mal. Falei no começo, vou falar agora de novo, porque você encontra forma facilitada, pagamento então incrível, aquela parcelinha que vai caber dentro do seu bolso, e com certeza é aqui na Vila Flex Colchões, por quê? Porque na Vila Flex Colchões você merece dormir bem. Então não perca mais tempo e corra pra cá.